Aqui na hora que eu tirar vai ter briga. Lógico. Tirei, vai ter briga aqui. Ele jogou o ombro na orelha. Qual a dificuldade que vai ser pra eu pegar essa porra desse pescoço? Não mudou o ângulo. Eu sempre falei pra vocês aqui, galera. O pessoal que é mais antigo sabe. Aqui na Astra eu não treino vocês pra serem bom de chão pra MMA. Eu treino vocês pra serem bom pra caralho de chão. Pra ser lutador top de chão. Que luta MMA também. Ou seja, pra quando pegar alguém na MMA, vocês vão destroçar que o nível de chão do MMA é fraquíssimo. Tirando um Demian Maia da vida, o nível é muito ruim. Então vocês vão pegar, vocês vão atropelar. Não limitem o pensamento de vocês. Então quando eu falar, porra, isso aqui é muito seguro, o cara não vai sair. Ah, então é só isso aqui me basta. Vai lá. Faz aí, paçoquinha, do jeito que você fez. Tá, beleza. Tá. Olha aqui, ó. Ele caiu pro lado forte, tá com um triângulo. Beleza, tudo certo, até aí tudo certo. Mas você percebe como o paçoca ele tá com um ótimo controle. Mas você percebe que ele tá abrindo mão do controle do ombro do Fly aqui? Tu percebe que de repente o Fly pode começar com aquela mão, empurrar o joelho dele lá, fazer alguma, ó, fazer uma ponte. Ele não vai conseguir abrir o cadeado, mas ele consegue empurrar, começar a fazer uma ponte para trás, ele começa a mudar o ângulo para atrapalhar o paçoca lá de alguma forma. Ele começa a girar para um lado pro outro. Ou seja, desce mais aqui, ó, esse controle pra cá e fecha esse cotovelo. Opa! Ó. Além disso, vem cá, por favor, Fly. Olha isso aqui, paçoca, que eu quero que você veja isso aqui. Quando eu tô nas costas de alguém, você tem sempre que lembrar que são duas lutas que acontecem ao mesmo tempo. É uma pelo quadril e uma pelas costas. Olha outro detalhe, por que eu não posso abrir mão do controle de cima. Uma eu já mostrei aqui. Eu tô fraco de ombro. Aqui meu controle embaixo tá ótimo. A dinâmica, cair pro lado, o casalzinho tá certo. Overhook, lado forte com o triângulo. Mas joga esse ombro na orelha lá, ô Fly, pra defender o... Ó aqui, ó. Ele jogou o ombro na orelha. Ó a dificuldade que vai ser pra eu pegar essa porra desse pescoço. Ele mudou o ângulo. Volta ali um pouquinho. Se liga agora. Eu não vou abrir mão. Se eu afrouxar, ele defende. Mudou o ângulo, não pego mais pescoço. Se eu optar por ganhar essa briga e essa aqui também, vestindo, fechando, ó. Fechando também, na hora que eu caio aqui, joga o ombro na orelha, Fly. Não joga, o pescoço ele tá exposto, ó. Ele vai jogar o outro. Aí o outro já falei como é que a gente resolve, ó. Jogando a mão pra baixo. Pronto. Acabou a defesa de pescoço. Então aqui, um outro motivo pelo qual, é o que eu tô falando, tome muito cuidado. Ah, tô tranquilo, ganhei a briga do quadril. O objetivo não é só chegar ali, o objetivo é a gente finalizar. Se eu abro mão desse controle de ombro, uma, o cara pode fazer qualquer loucura, e eu não conheço todas as posições do mundo. Então, de repente, o cara tem uma saída mágica que eu não conheço, de fazer um giro, alguma porra aqui, não sei. Tu pega um samurai da vida, ele inventa na loucura dele 800 posições na hora ali. E outra, ó... O cara tá nas minhas costas, qual que é a minha maior defesa? Isso aqui o cara ganha. Inclusive, na quinta-feira eu vou mostrar pra vocês como é que a gente vai ganhar. Tô mostrando como é que a gente ganha a posição. Eu vou mostrar como é que a gente vai ganhar sempre essa briga na mão, que é uma briga que acontece muito ali. O cara sem mão, qual que é a defesa principal dele? É isso aqui, ó. Esconder pescoço. Cara, se tu vestiu aqui, travou teu cotovelo pra baixo, como é que o cara sobe o ombro? Não sobe. Esse lado tá exposto, ele vai tentar esconder o outro. Aí eu já mostrei que o outro é só tu dar um solavanco pra baixo. Que o ombro desce também, ó. Então, não abre mão disso aqui. Sempre busca esse controle. Controle lá embaixo e controle aqui, tá? Corrija aí. Essa aulazinha é uma aulinha chata, de princípio básico, mas vai fazer a diferença toda no chão de vocês. Opa, ó, samurai. Pra baixo. Opa, beleza. Cai pra cá. Mantém o cotovelo firme. Isso. Ó, percebe que o pescoço dele já tá exposto. Vai lá, pum, acabou. Lembra da aula do brigadeiro? O Zulu vai falar, eu vou falar, lembra da aula? Vocês vão lembrar disso aqui tudo, tá? Isso aqui é ouro. E agora eu quero que... Agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai complementar com a posição que a gente fez semana passada. Então a gente vai fazer o ataque caindo pro lado forte. Vem cá, Shrike, por favor. Vou me ajeitar. Ajeitar no passo a passo. Firme. Quando você percebe quando eu faço aqui... Eu tô igual uma mulher grávida, aqui ó, perna reganhada, igual uma puta. Quando eu faço aqui, você percebe que o meu joelho já dá uma travadinha na costela dele? Já tira um pouco de mobilidade, já é uma vantagem extra. Vou vestir lá, ó, ó. Ó, já caí pro lado forte. Lado forte ele é casado com quem? O triângulo ou jogadinha de pé pra cima, certo? Fechar o triângulo que minha perna é comprida eu consigo, ó.
cotovelo tá fechado. Consegue subir aquele ombro lá, Strike? Não. Não. Significa que o pescoço dele tá exposto. Vou dar aquele solavanco na mão. Busquei, beleza. Aqui na hora que eu tirar vai ter briga. Lógico. Tirei, vai ter briga aqui. Vamos botar a posição da semana passada. Eu vou usar o meu antebraço como um trilho do trem. Vou botar firme essa parte da minha mão no meu punho e vou empurrando tudo que tiver pela frente até chegar no meu tríceps. Cheguei no meu tríceps, segurei, fechei de novo os dois cotovelos e aperto aqui. Ó, de novo. Fechei o cotovelo, travei lá. Aquele ombro ele não sobe mais, nunca mais. Foi lá, um, dois, três, puf, de uma vez, segurei. Ah, o queixo dele tá dentro, ele conseguiu afundar o queixo. Pode afundar o queixo, né? Não tem problema. Mantenho minha mão firme aqui, vou livrar a mão. Vai ter briga. Vou lá, trilho do trem, empurrei tudo pela frente, peguei no meu tríceps. O queixo dele tá defendido. Fechei os dois cotovelos, fecho pra baixo, vou contrair. Eu vou falar pra vocês, sinceramente, fazendo direitinho, ombro cotovelo sobre ombro, travando, ganhei a briga de cima. Fazendo o casalzinho certo, caí pro lado forte, joguei pra cima, caí pro lado fraco, cruzetinho. Dei o solavanco, peguei. Fiz o trilho do trem. Cara, eu acho muito difícil você não finalizar qualquer pessoa. Porque esse aqui vocês já viram que o cara pode estar defendido, que ele vai pegar. Ele pode estar com o queixo, porra, defendido da mãe cablade. Esse pescoço é de dinossauro, de mastodonte. Como é que é? Tá bem defendido ali? Vai pegar, mano. Acho muito improvável que vocês não finalizem mais geral quando pegar nas costas. E tem que ser isso. Costas é a posição de maior dominância na luta de chão. Mais do que montada, mais do que qualquer outra porra. Chegou nas costas, maluco, não dá pra perder.